Amigos do portal JC 24 horas, mais uma vez ao vivo, porque está cada vez mais, né, nós estamos recebendo informações sobre esse homicídio. Lembrando que todas as informações irão para o portal JC 24 horas. Muita gente fica na expectativa apenas do Face. A página do Face é para a gente falar do assunto, falar ao vivo, pegar as informações, entrevistar as pessoas que têm as notícias. Mas os detalhes escritos, digitado, com foto e tudo, é no portal JC 24 horas. Então vá lá, porque é no portal também que você vai ver o nome dos nossos parceiros. É, a gente não faz um trabalho só não. Tá aqui, ó. Nós temos nossos parceiros. Cadê parceiro? Deixa eu botar aqui para você ver. Olha aí, ó. Esse é o JC 24 horas que você tem que acompanhar de perto. Temos aí a Intimus Moda, que soma com a gente nesse trabalho. Temos também Espeticia, Dario Pax, né? Também somando com a gente já há um bom tempo. Temos muitos parceiros que somam com o nosso trabalho. A Refine Baby Kids, Rei do Cimento, G-Gás. Olha só, esses nomes a gente está dizendo para que você, na hora de consumir seu produto, vá optar pelas pessoas que estão com a gente, é claro, né? Nobre Refrigerações, Galeria dos Calçados, o Espeto está aí novamente. Enfim, vários parceiros que nós temos e somos muito gratos a eles. Agora, em relação ao homicídio de Flor do Piauí, olha, já começa a chegar as belas imagens. Olha, isso aí é o rapaz que foi assassinado, né? A informação que chega aqui é o seguinte: é o cigano foi assassinado em Flor do Piauí por volta de 21 horas durante uma cobrança em sua residência. A informação foi passada pelo Cabo Anísio. Do homicídio também saíram baleados, os homicidas foram baleados também na hora do crime. Possivelmente numa troca de tiros, é o que nós já falamos. O capitão Helder informou que os atores foram presos. Opa! Os autores foram presos em Canto Buriti e trata-se de PMs, de Pernambuco. Olha, rapaz, confirmado então, tá aí a imagem do cigano que foi assassinado. Então, confirmado, agora é praticamente oficial a informação, né? Os elementos envolvidos na morte do cigano são policiais. Que pena, né? O cara ingressa no rumo da lei e no trajeto perde o trem da história e faz a meia volta. Lamentável, mas é real. Justiça seja feita, porque pior do bandido é o que conhece o lado da polícia. Daqui a pouco, no portal JC, você já sabe, vai no Google, jc24horas.com.br, aí sim você vai ter todos os detalhes que nem você está vendo aqui, ó. Das informações. Essa é só uma dica para você não ficar na expectativa apenas do Face. Tudo que a gente faz no Facebook, ou praticamente tudo, vem aqui para o JC 24 horas. Aqui você vai conhecer nossos parceiros. Você vai ver aqui uma operação que a PRF fez, né? Vai ver o encontro do vereador em Teresina com o comandante-geral e outras informações só do JC que você sabe. É 24 horas com você. Meu amigo Fábio, né? Parabéns pelo belo trabalho. Moro nos Estados Unidos. Olha, gente, pelo amor de Deus, nós estamos sendo assistidos nos Estados Unidos pelo nosso amigo Fábio. Fábio, muito obrigado. Olha, nós somos muito gratos a cada pessoa que se manifesta como acompanhante do nosso trabalho. Agora, é claro, muito embora sejam todos iguais na hora da gratidão, mas a distância aumenta um pouco a nossa felicidade e nos dá uma administrada vaidade. Muito obrigado, Fábio, dos Estados Unidos, acompanhando. Manda um vídeo, cara. Manda um vídeo aí pra gente divulgar aí você acompanhando a gente de tão distante. Isso aumenta nossa responsabilidade e distancia para longe o nosso cansaço. É isso aí. Muito obrigado a todos. Vamos agora trabalhar no JC, escrever, digitar essa matéria para que você tenha mais detalhes em torno desse caso. Portal JC, desde Roraima aos Estados Unidos. 24 horas com você.